Descartado, pelo, técnico, Christophe Galtier, do confronto, com o Bayern de Munique, pelas, oitavas de final da Champions League, na próxima quarta-feira, Neymar, segue em tratamento e a informação da CBF e de que não teria condição de jogo no fim do mês. Questionado se a ausência incluía descanso para o craque brasileiro, a técnico interino Ramon Menezes passou a bola para o departamento médico.